Não necessite la garantia, la garantia soy yo. Sí. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, e eu falo direto da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso. Estamos começando mais um BDM 4x4, o seu canal preferido de automóveis do YouTube, porque nós somos um canal que mexe com 80%, não sei qual, a porcentagem eu não sei, pessoal. A maioria dos serviços é de caminhonete, e além do mais, nós somos o canal mais familiar do YouTube. Olha aí a mensagem das gêmeas. Neto, aquele abraço. Cadê o vídeo? Elas são as filhas do Alessandro, pessoal. Nosso inscrito nota 10 lá do Pernambuco. Pessoal, primeiro BDM depois do Natal, após o Natal, vai ter um BDM hoje. Eu pensei até não gravar vídeo hoje, mas nesse caso aqui eu tinha que gravar, pessoal. A que nível chega a picaretagem de um ser humano? Que nível, pessoal? Rapaz, tem gente que o fundo do poço para ele é 2 palmos mais para baixo. É impressionante, cara. Como que um ser humano consegue ser tão picareta como que aconteceu com esse carro aqui? Vamos falar do carro agora. Pessoal, vocês estão vendo uma Ford Edge. Ela já está alguns dias aqui na oficina. Por quê? Estava esperando peça. O cliente pegou esse carro num negócio e trouxe aqui. A gente olhou o carro tava bom, não tinha nada para fazer nele. Nada, o óleo tava trocado, certinho, tranquilo, beleza. Ele pegou o carro, lavou e levou para uma garagem. Ficou nessa garagem lá alguns dias. Ele pegou e apareceu um interessado no carro lá na garagem. O interessado foi dar uma volta no carro e escutou um barulho na roda. Falou pro garagista, arruma esse barulho na roda aí que talvez eu faça uma proposta. O garagista pegou e ligou pro dono do carro, falou assim, ó, o carro tem um barulho na roda, então você traz aqui pra gente, pra arrumar, vem pegar o carro que arruma, tem interessado. Ele falou, mas como tem um barulho na roda? Esse carro ele veio bom pra ir, trouxe novamente aqui, pessoal. Quando o carro chegou aqui, a gente foi ver esse barulho na roda. E descobriu a causa do barulho na roda, turma. Vamos lá na suspensão dianteira que vocês vão ver agora. Milionário, por favor, mostra a folga ali pra gente. Pessoal, olha a folga que tá nesse pivô. Estão vendo aí? Deixa eu mostrar pra vocês. Pronto, agora vai dar pra ver se aqui é a folga do pivô. Olha essa folga, pessoal, dá uma olhada nisso. Impressionante, não, turma? Olha essa folga absurda. Não, e o pior não é isso, pessoal. Vamos lá agora fazer uma análise aqui, um CSI do carro aqui. Dá uma olhada nesses parafusos aqui. Tá vendo que tá com as cabeças marcadas de chave? Parafuso trava do pivô, parafuso da pinça, parafuso do amortecedor, parafuso do outro amortecedor aqui. Tá vendo que tem marca de chave? Tá limpo o parafuso dessa suspensão aqui. Muito bem, vamos do outro lado agora. Do outro lado, galera, dá uma olhada como que é diferente, ó. Tá sujo. Consegue ver a diferença do parafuso? Aqui em cima, ó. Dá uma olhada. Vou mostrar pra vocês novamente. Olha esse parafuso aqui da pinça. Olha como é que é a cabeça dele. Suja, certo? Vamos ver o desse lado aqui, ó. Dá uma olhada. Tá vendo a diferença aqui? Muito bem, galera. Muito bem, turma. O que a gente descobriu, pessoal? O garagista pegou a suspensão daquele lado de lá e trocou. O carro estava bom, o garagista tirou aquela suspensão e colocou a suspensão com defeito. Até a porca do cubo, pessoal, estava frouxa. A gente que apertou depois, a gente apertou no dia que o carro trouxe aqui. Mas o pivô não tem jeito, tem que trocar. Até a porca do cubo estava frouxa. Ele tirou toda a suspensão
do carro e botou com defeito no carro. Vocês acreditam nisso, pessoal? O garagista lá roubou, assaltou o cliente. Ele arrancou a peça boa do carro e colocou uma peça com defeito. E por isso surgiu o barulho. Pessoal, como que pode o ser humano ser tão picareta assim? Será que ele não tem medo de Deus, não? Será que ele não tem medo do juízo, não? Rapaz, será que ele ganhou dinheiro pra fazer isso? Cara, que é isso, gente? É um absurdo, cara. Neto, mas tem que chamar a polícia. Tem. Você consegue provar? Você consegue provar isso aqui? Cara, não tem prova. É improvável. Não adianta você ir numa questão dessa. Você ainda vai... Ele vai te processar ainda por danos morais. Que essas pessoas, pessoal, esse tipo de gente, eles têm moral de sobra, tá? Tem moral de sobra pros outros. E por orgulho deles. Agora, moral para tomar atitude, moral para fazer o que é certo, aí não, aí falta. Aí não tem nenhuma. Agora, para os outros e para alimentar o próprio ego, orgulho, atrás de danos morais, aí tem moral sobrando, galera. Pessoal, faz tempo que eu não vi uma picaretagem tão grande como essa aqui, turma. Tão grande. O cliente deixou o carro lá, como vocês podem ver. Ah, outra coisa que estava errada aqui no carro que a gente viu. Ah, aqui ó, o eixo, o semi-eixo, ó. Olha como é que tá. Meteram o semi-eixo todo estrunchado aí, ó. No dia que ele veio, no dia que ele trouxe aqui fazer a revisão, tava bonzinho. Então, turma, o cara trocou essa suspensão, trocou esse pivô ruim e ainda meteu essa coifa rasgada aí. Rapaz, fazia tempo que eu não vi uma... Não necessite lá garantia, na garantia sou eu. Então, turma, para não perder o costume, na semana do Natal, ligação recebida, gravação interrompida. Agora tá no modo avião, só para encerrar. Então, turma, olha que coisa absurda nesse veículo. O cliente pegou ele no negócio, veio com o carro até a oficina, fez aquela checagem básica, não tinha nada demais fazer no carro. Eu acredito, se eu não me engano, acho que nem pastilha trocou, era uma coisa simples, o carro estava muito bom. Levou numa garagem, passou lá seus 30 dias, quando um interessado foi dar uma volta no carro, percebeu um barulho, o dono da garagem ligou pro dono do veículo, mandou ele trazer na mecânica, ele estranhou, trouxe novamente aqui e a gente descobriu isso que vocês acabaram de ver. O garagista trocou a suspensão e trocou o semi-eixo do lado direito do veículo e botou uma sucata no lugar. Tirou o que estava bom no carro e botou uma sucata. E agora, Neto? Infelizmente, turma, tem como provar? Não tem. Então, o dono do carro ficou no prejuízo agora. Ele está com a raiva desse garagista, está com a raiva. Mas depois é, velho. Não tem como provar. Se não tiver um vídeo, uma testemunha... Então, infelizmente, galera, cuidado, pessoal. Na hora que você for levar seu veículo nessas garagens que fazem consignação, muito cuidado, principalmente se seu veículo for um Ford Edge como esse aqui, que é um carro mais raro, que as peças dele valem bastante nesse mercado de safadeza que existe por aí, automóvel, que todo mundo sabe que existe, né, pessoal? Mas, infelizmente agora, tá, vamos agora, bola pra frente, infelizmente vão ter que fazer aqui, ano novo, vida nova e o dono do carro ficou com prejuízo, infelizmente, turma. Então é isso aí, pessoal, vamos fazer um 2020 diferente, pessoal. Sejam cidadãos exemplares, ano novo, vida nova. Vamos tentar ser correto em tudo que a gente faz. Vamos tentar ser correto até nos pensamentos, pessoal. Que o pensamento, que o sente, que o pensamento gera ação. E a geração gera hábito, o hábito modela o seu caráter. Entendeu, turma? Então fica essa dica aí. Isso é um absurdo. Eu, que não sou dono do veículo, estou revoltado, imagina o dono do veículo. Então, galera, vamos lá. PDM no ar. Curta, compartilha, se inscreva. Feliz Natal a todos, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Aquele... Feliz Natal não, galera, perdão. Feliz Ano Novo! Neto, aquele abraço! Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Aquele abraço! Vídeo, Freshneg! Freshneg tá de folga e tá... Pera aí, Freshneg. A gente já vai, calma aí.